tempo vai todo o prazer que existe em mim, alegria de minha alma, toda minha imensa calma ao ser assim. A verdade e o caminho que me conduz, onde existe um horizonte além, onde eu descansarei no céu com Jesus. No horizonte da minha vida encontrarei a alegria que sempre procurei. Será pra mim o maior prazer viver ao lado de Jesus, meu. Vejo à minha frente o esplendor da imensidão, pois meus passos se apressam na esperança de chegar logo em Sião. O meu coração bate mais forte à sua luz, minha face irradia toda minha alegria ao ver meu Jesus. No horizonte da minha vida encontrarei a alegria que sempre procurei. Será pra mim o maior prazer viver ao lado de Jesus, meu rei. No horizonte da minha vida encontrarei a alegria que sempre procurei. Será pra mim o maior prazer viver ao lado de Jesus, meu. Vencer é preciso. São grandes gigantes, maiores que Golias ou incircunciso. Um deles é o mundo, o outro a carne e o inimigo. Orando o crente torna vencedor e jamais vencido. Joelhos no chão, a fé em ação, coração quebrantado, Senhor com tempo, crente amargurado. Às vezes parece que tudo acabou, toda sua força já se esgotou. E quando parece que tudo está perdido, o crente vencido torna vencedor. Vencer o mundo é preciso uma vida de oração. Orando falamos com Deus e também temos comunhão. Nós somos soldados na guerra e não podemos vacilar. Orar é o segredo da vitória certa contra todo mal. Joelhos no chão, a fé em ação, coração quebrantado, Senhor com tempo, crente amargurado. Às vezes parece que tudo
tudo acabou, toda sua força já se esgotou. E quando parece que tudo está perdido, o crente vencido torna vencedor. Desta vez que vou ser vencido, sei que corro perigo de cair de vez e ficar prostrado, mas estou armado, muito bem armado, com as armas que Deus deu-me pra lutar. Joelhos no chão, a fé em ação, só resta clamar pra Deus operar. Quando o crente tem vida voltar, tal qual Moisés, ele escuta Deus falar. Tal crente de guerra é só clamar, tal qual Elias ver o fogo no altar. Eu vou me ajoelhar, vou me abrir, vou chorar, com a face no pó. Só isso não basta, eu quero ficar com Jesus a sós, conversar com Ele, ser fortalecido e ser consolado. Quando da oração me levantar, com a face brilhando, brilho espalhando, por onde passar, em todo lugar. Quando crente tem tal qual Moisés, ele escuta Deus falar. Tal crente de guerra é só clamar, pra ver a lua se deter e o sol parar. Tal qual Elias ver o fogo no altar. Quando crente tem vida no altar, tal qual Moisés, ele escuta Deus falar. Tal crente de guerra é só clamar, pra ver a lua se deter e o sol parar. Tal qual Elias ver o fogo no altar. Vai reinar,
restaurará, tal qual os profetas falaram, cumprirá. Cumprirá. E todas as coisas Jesus restaurará, tal qual os profetas falaram. Yeah.
amor em toda direção. Sinto sua presença envolvendo meu ser com Jesus sempre ao meu lado. Tenho razão pra viver. Com Jesus tenho alegria, não preciso mais chorar. Hoje sinto diferença, foi bom te encontrar. Jesus trouxe vida nova, a razão para cantar. Pois com Ele ao meu lado, tudo posso realizar. De alguém existe uma esperança pra tudo que crê. Jesus é o amigo, o único filho de Deus. Com Jesus tenho alegria, não preciso mais chorar. Hoje sinto diferença, foi bom te encontrar. Jesus trouxe vida nova, a razão para cantar. Ele ao meu lado, tudo posso realizar. Vem quem não quer vir pelo amor aos pés do Senhor. Mas a palavra que diz assim te atraía a mim. Não diz que foi através da dor, mas sim com laços de amor. Será quando a dor passar e a saúde então florescer? Será que vai servir com amor a quem na dor soube recorrer? Ele a vida deu por você sem mesmo merecer, e numa cruz se deixou morrer para você não sofrer.
Deus que a história daquela cruz que levantou seu filho Jesus. Comove o coração mais cruel que existir debaixo do céu. Quer Deus que a história do seu amor converta o pecador e ele caia ao pé da cruz, vencido pelo amor. Quer Deus que a história daquela cruz que levantou seu filho Jesus comova o coração mais cruel que existir debaixo do céu. Quer Deus que a história do seu amor converta o pecador e ele caia ao pé da cruz, vencido pelo amor.
santíssima hora da igreja santa ser arrebatada, pois as profecias estão se cumprindo, Jesus voltará. Até mesmo a falta de amor, da qual Jesus falou, se vê claramente até na casa do Senhor. A igreja sofre as pressões deste mundo vir. O mundo imenso se torna pequeno para a igreja aqui. Dia a dia vemos profecias se cumprirem. Jesus voltará, eu sei, e vamos subir. É seca no norte, o sul inundando, é fome na África, é Jesus voltando. O amor de muitos está esfriando, é a Bíblia se cumprindo, é Jesus voltando. O cenário preparado está para o anticristo se manifestar, para enganar este mundo vivo. Mas a igreja de Cristo será arrebatada antes, estará no céu, gloriosa, radiante. Tribunal de Cristo, bodas do Cordeiro, e aí por diante, é o que espera a igreja santa ao chegar ali. O mundo não crê, porém há de se cumprir. Jesus voltará, eu sei, e vamos subir. É seca no norte, o sul inundando, é fome na África, é Jesus voltando. O amor de muitos está esfriando, é a Bíblia se cumprindo, é Jesus voltando. É seca no norte, o sul inundando, é fome na África, é Jesus voltando. O amor de muitos está esfriando, é a Bíblia se cumprindo, é Jesus voltando.